tarde. Este é o programa Sol de Gaia, Espiritualidade com Consciência, que vai ao ar todas as segundas-feiras ao vivo, a partir das 17 horas, aqui na TV SPL, no www.tvspl.com.br. Eu desejo a todos uma excelente semana e eu quero começar com as nossas mensagens para o dia. E daqui a pouquinho eu passo para você sobre o meu convidado de hoje especial, tá bem? Vamos lá. Quem já passou por um momento de agonia, tristeza, medo ou instabilidade, talvez tenha percebido que as mudanças só acontecem quando desistimos de tentar impedir o fluxo dos acontecimentos. Basta mudarmos a nossa maneira de enxergar as coisas para que elas se apresentem de forma diferente. Condenando a si mesmo, você torna o paraíso que poderia estar dentro de você em um inferno. Não é a questão de mudar de lugar, e sim mudar de atitude em relação a si mesmo. Tenha fé. Quando a sua vida estiver repleta de dificuldades, não se apavore. Este mundo já está cheio de tristezas. Não o polua com maus pensamentos, raiva, culpa ou descrença. Tenha fé e siga em busca do amor, da alegria e da paz. Uma oração é um simples olhar dirigido para o céu, um grito de agradecimento e de amor, tanto no sofrimento quanto na alegria. A oração traz um alívio confortador para o espírito e deve ser feita com a voz que brota do coração. Santa Teresinha. Bem, essa pequena mensagem vem deste livro que eu recomendo. Gente, eu estou lendo atualmente a minha leitura atual e estou amando. Então vale muito a pena. A Espera dos Filhos da Luz. São mensagens, farei isso, é um romance da Ana Maria Braga, tá? Muito bem. Então, eu acredito que vocês vão se encontrar um pouquinho nesse livro, porque tem umas mensagens muito interessantes aí que podem te ajudar. Eu quero, primeiramente, cumprimentar hoje só mulheres aqui no estúdio. Então, nós estamos muito felizes, mas nós teremos uma surpresa daqui a pouquinho com o nosso convidado. Então, eu quero convidar a vocês aqui do estúdio também. Boa tarde, Débora. Boa tarde, Kátia. Tudo bem? Dirigindo o programa hoje. Sim. Ei, gostoso. Muito bom. Muito bom. Programa Sim. ótimo pra gente. Miriam, boa tarde. Tudo bem, Kátia? Tudo ótimo. Bem, a última vez que nós fizemos o programa foi um sucesso. Então não é por nada, né? Mas as mulheres unidas jamais serão vencidas. Isso mesmo, Kátia. Então, muito bem. Você quer explicar para os nossos teleinternautas como interagirem com o nosso chat? Sim, vocês vão ver aí ao lado, né, do visor aí das imagens, escrito login. Clica no login, vai aparecer uma outra telinha. Você põe o seu nickname, o nome que você quiser usar. Clica login de novo, vai voltar na tela inicial. Aí você escreve a mensagem que você quiser e clica no send. Facinho. Muito fácil. Então, à disposição para todos que desejam hoje fazer sua pergunta para o tarô ou sobre o tema que iremos abordar aqui. Bem, falar do meu convidado de hoje é um convidado de honra, porque na verdade ele não é somente o meu convidado, ele é o convidado que eu apresento também a todos vocês. Vamos receber Arcanjo Miguel em nossa vida. Esta semana, no dia 29 de setembro, nós que estudamos e pesquisamos sobre os anjos, pela fraternidade branca, ou mesmo dentro de algumas crenças, né, principalmente no catolicismo, é comemorado o dia deste amado arcanjo. Arcanjo Miguel, ele é um arcanjo de proteção, também de prosperidade, de justiça,
Então nós vamos falar um pouquinho dele e com muito amor e carinho, receba este convidado também em sua casa. Por quê? Porque ele é o grande protetor dos lares. Então, para você que deseja que a sua família, né, esteja totalmente protegida, ou quando você acessa os canais de proteção, aquela nossa oração super simples, ao sair de casa, nós direcionamos a ele, que é Arcanjo Miguel à frente, Arcanjo Miguel atrás, Arcanjo Miguel à direita, Arcanjo Miguel à esquerda, Arcanjo Miguel acima, Arcanjo Miguel abaixo, Arcanjo Miguel dentro de mim. Eu sou o seu amor que protege aqui. Eu sou o seu amor que protege aqui. Chame Arcanjo Miguel 3 vezes para que ele te acompanhe sempre, sempre, aonde quer que você esteja. Seja em casa ou por aí, né? Seja dirigindo, enfim. Arcanjo Miguel, ele é um arcanjo do domingo. A cor dele é a cor azul cobalto, é aquele azul mais escuro. Ele está ligado ao raio de missão desta cor, juntamente com o mestre Elmória, na Fraternidade Branca. Nós podemos falar também de alguns atributos do Arcanjo Miguel, que é a sua blindagem de proteção, a sua armadura, na verdade, e a sua espada de luz. Muitos dizem que a sua espada de proteção é Excalibur. Então, é aquela bela espada que ela, sem dúvida nenhuma, ela corta todos os males pela raiz. Então, vamos acreditar que hoje este benefício será dado a todos nós. Por quê? Porque eu quero convidar você, querido teleinternauta, para um ritual completo de Arcanjo Miguel. Então, para as pessoas que já conhecem o meu trabalho, eu fiz aqui um breve resumo de um ritual, mas vocês acompanharão e poderão sempre assisti-lo, sempre que desejarem. E eu vou ensinar também, na finalização, um ritual que vocês poderão fazer todos os meses, ok? Bem, a cor da vela pode ser azul escura, azul clara ou branca. Para a prosperidade, você vai usar o dourado. Incensos. Bem, são vários, mas você pode trabalhar com bergamota, patchouli, gerânio, verbena, melissa, guiné, arruda, hortelã-pimenta, alecrim, o cânfora para limpeza, o jasmim, louro, noz-moscada, sálvia, mil folhas. Mil folhas aqui ajuda a purificar o seu corpo, a sua mente, de traumas e sentimentos negativos. Para uma limpeza mais profunda dos seus corpos sutis, você utiliza as folhas de limoeiro e a mirra, tá bom? Bem, você poderá utilizar estas ervas que eu acabei de mencionar também como banhos. Não esquecendo que nos banhos nós utilizamos os números ímpares. 1, 3, 5, 7 ervas, aí você pode escolher. E sempre assim, punhados também em números ímpares e galhos também em números ímpares, ou folhas. Nós podemos também colocar aqui alguns chás para ajudá-lo a se conectar mais com o Arcanjo Miguel e ele atuar no seu corpo, aí internamente. Por exemplo, para você que tem uma mente fixa, é uma mente totalmente ligada a coisas do passado, coisas que são pré-fixadas, a carqueja é maravilhosa. E o alecrim também é um bom purificador, ele depura tudo isto também. Então, você pode tomar esses chás. Você pode ter pedras de proteção deste amado arcanjo, que é o ônix, a granada, a obsidiana preta, também a flocos de neve e a turmalina negra. São pedras de proteção. Lembramos que muitas vezes nós acionamos os anjos de uma forma involuntária. Nem sempre eles se apresentam da forma que nós concebemos.
Mas o Anzo, ele em particular, ele é luz, pura luz. Independente de você acreditar ou não, a presença desses seres, ela é tão fabulosa, ela é tão verdadeira, que no dia a dia, quando você começa a trabalhar com a lei da sincronicidade, que são os pequenos milagres da vida, ou aquilo que nós tantas vezes acessamos e achamos que é um acaso, né? Uma coincidência, não existe. O que existe são esses mensageiros sempre ao nosso lado, nos conectando com o sentido da vida. Então vamos lá. Às vezes um amigo seu pode ser um canal de anjo. Uma pessoa que do nada aparece para te auxiliar. Uma conexão, às vezes, seja no trânsito, na tua vida, numa questão do cotidiano. Um passe mágico é a atuação desses seres. Só que eles trabalham muito com a lei da permissão, do livre-arbítrio. Então você tem que solicitar para que eles te acompanhem, para que eles te ajudem. Porque eles respeitam demais os seres humanos. Então nós também podemos respeitá-los dentro desta condição, a forma como eles trabalham. Então você pode, pela manhã, né, acender a sua vela ou tomar o seu banho, já mentalizando, né, o que você deseja para o seu dia, de paz, de harmonia, o que você colocou ali. Você pode também acender o seu incenso, colocar sua pedra de proteção e caminhar com ela. Enfim, muitas coisas. Mas você precisa pedir e pedir corretamente. Ah, tipo assim, sabe o que eu preciso, né? Não, eles não sabem. Você tem que direcionar. Você vai solicitar. Hoje eu estou saindo da minha casa para o meu trabalho, desejo que tudo corra bem no trajeto ao meu trabalho, que esteja tudo em paz e harmonia, que meu trabalho seja hoje o sustentáculo da minha vida, que eu seja produtiva. Enfim, você vai lapidando o seu desejo para que realmente se estabeleça a conexão e o anjo e o arcanjo saberá conduzir muito bem o dia. Quando nós acessamos um arcanjo, nós estamos falando de hierarquias. Então, na verdade, o arcanjo Miguel, ele cuida dos anjos, da hierarquia angelical, então de muitos anjos. Nós precisamos entender que também, como em uma empresa existe uma hierarquia, nas hostes celestes também assim acontece. Então, hoje vocês saberão, aprenderão a trabalhar com o Arcanjo Miguel. Eu espero que as orações que iremos fazer, os decretos, as invocações, sejam extremamente úteis no seu dia a dia. Porque para mim, quando eu tenho este acesso, e esta semana eu farei vários rituais diferentes deste, obviamente, porque lá eu acesso de outras formas, vocês também participarão, poderão assistir pessoalmente, ou se você não pode, no dia 29, assista novamente este programa, ou quando você sentir esta necessidade, para que a gente invoque Arcanjo Miguel e você tenha a proteção dele. Tá bom assim? Então vamos lá. Este ritual, ele é de proteção e de defesa psíquica. E quero que vocês me acompanhem. Mas primeiro relaxe. Vamos respirar profundamente. Respire e inspire. Inspire pelas narinas e solte pela boca. Bem tranquilo. Feche seus olhos se você puder. Se não, vá ouvindo a minha voz, ok? Imagine um círculo ao seu redor. Vamos pedir aos amados arcanjos Rafael, Miguel, Gabriel e Uriel, cada um em sua posição,
Rafael a leste, Miguel ao sul, Gabriel ao oeste, Uriel ao norte. Assim se forma uma cruz angelical de proteção. Vamos nos visualizar como se esses amados arcanjos estivessem, de fato, ali, norteando, estando na nossa, atrás, adiante, à direita e à esquerda, protegendo, fazendo uma blindagem harmônica e angelical. Visualize-se também para que neste instante você sinta o ar totalmente mudado, com paz, com harmonia, com uma frequência vibratória bem diferente da que você começou aqui neste programa. Agora você cedendo totalmente a este instante de reflexão, de harmonia, mas de pura entrega a esses amados arcanjos. E repitam mentalmente comigo. Na minha frente está Arcanjo Rafael, enquanto atrás de mim está o Arcanjo Gabriel. À minha direita está o amado Arcanjo Miguel, à minha esquerda, Uriel. Ou dentro daquela condição que eles estabeleçam. Pois muitas vezes nós necessitamos destes arcanjos em outras posições. Então, não vamos identificá-los quanto ao sul, ao polo norte, leste, oeste. E sim pela necessidade que você necessita agora. Tenho um pai no céu e minha mãe na terra. Dentro de mim mora a força da vida universal. Com toda esta ajuda e proteção, posso conseguir qualquer coisa positiva. Respire fundo. Uma, duas, três, e solte bem devagar, lentamente a sua respiração. Deixe que o seu corpo físico sinta que você é capaz de tudo, absolutamente tudo, em obter qualquer coisa. E depois você sentirá a emanação desses amados arcanjos. Saiba que a prosperidade e a proteção surgem em nossa vida na medida que acreditamos neles. Você deve sempre se perguntar: quanto eu mereço? O que eu mereço? Assim, saberá o que poderá receber ou não em seus dias futuros. Antes de esperar, ou digamos, antes de cruzar os braços, pense o que você está fazendo por você. O quanto você está sendo correto consigo mesmo. Pense conscientemente o que você está fazendo em seu benefício. O quanto você está deixando que esses amados arcanjos, mas na frequência de Arcanjo Miguel hoje, e Deus está operando em sua vida. O quanto você está cedendo de fato, quando você diz, atue. Então, façamos agora esta mentalização, para que, de fato, possamos colocar na mão de Deus, de Arcanjo Miguel, tudo aquilo que você precisa, ou melhor, dentro do que é positivo para você e todos os envolvidos, o que é positivo, o que é bom para todos. Então, é nesta frequência que você fará aqui o seu desejo, seu pedido, a sua grande força. Começamos com a invocação ao Príncipe Miguel. Príncipe Miguel, semelhança divina, eu te invoco. Seja benéfico a este meu ritual. Ó luz dourada, anjo sagrado e divino, dê-nos alegria em todas as circunstâncias de nossas vidas. Ó príncipe dos arcanjos, faça com que o sucesso brilhe a meu favor. Proteja-me com sua saúde, através de toda a emanação de autocura para o meu corpo.
sucesso, amor, prosperidade, proteção. Que os seus poderes ocultos de iluminação possam ser despertados para iluminar o meu caminho, meus caminhos, em todos os dias de minha vida. Vida, vida, vida. Peça vida, porque muitas vezes esquecemos que estamos vivos. Vida em abundância para todos nós. Que a felicidade seja uma constante em minha vida, hoje e sempre. Amém. Bem-amado Arcanjo Miguel, defendei-nos nas horas de conflito. Sede nossa proteção contra toda maldade e tentação das forças visíveis e invisíveis. Enfraquecei-as. Humildemente suplicamos, Príncipe da Legião Celeste, pelo poder de Deus, removei da atmosfera, da terra, todos os princípios mal-intencionados que visam a corromper nossas almas. Bem-amado Arcanjo Miguel, eu vos amo, eu vos saúdo. Agradeço o vosso poderoso serviço que há muito tempo vindes dedicando a mim, que sou humana aqui na Terra. Envia-nos os vossos ascensionados anjos de proteção, para que eles enlace a mim, a minha vida, a todas as pessoas que atuam construtivamente sobre a Terra. Seccionai-nos de todos os pensamentos e sentimentos que não representam para nós o imaculado plano divino de nosso divino Criador, Deus nosso. Eu vos agradeço que assim seja. Em nome da presença divina, eu sou. Sinta, eu sou. E da divina presença de toda a humanidade, nós apelamos à vossa presença, bem-amado Arcanjo Miguel e legiões de luzes. Seccionai-nos, seccionai-nos, seccionai-nos de toda a criação humana, em nós, através de nós, em torno de nós, e também aos que são contra nós, de todo hábito e tendências imperfeitas. Substitui essas dissonâncias pela pureza, harmonia e perfeição dos mestres ascensionados. Aceitai os nossos queridos, quanto ao véu da morte, os ultrapassar e libertai-os de suas criações humanas. Guiai-os aos templos do reino interior, que para eles já está preparado. E ajudai-os para que os façam sua ascensão o mais depressa possível. Ajudai-nos e seccionai toda e qualquer tendência maléfica e de toda a vida da nossa cidade, de nosso país, de nosso mundo. Carregai toda a humanidade com a vossa fé e misericórdia, divinas, possuidoras de prosperidade e abundância. E conscientizai agora a realização do plano divino em nossa vida. Nós vos agradecemos. Amém. Oração a São Miguel Arcanjo. Príncipe, guardião e guerreiro, defendei-me e protegei-me com a vossa espada. Não permita que nenhum mal me atinja. Protegei-me contra assaltos, roubos, acidentes, contra quaisquer atos de violências. Lembrai-me de pessoas negativas, para que eu possa me livrar de cada uma delas, porque muitas vezes eu esqueço. Espalhai vosso manto e vosso escudo de proteção em meu lar, aos meus filhos, familiares, pessoas que amo. Guardai meu trabalho, meus negócios, meus bens. Trazei a paz e a harmonia. Que assim seja. Decreto de Arcanjo Miguel para proteção. Deus comigo, quem é contra mim?
Arcanjo Miguel, vem em meu socorro. Espada de Arcanjo Miguel, corta os laços que me aprisionam. Arcanjo Miguel, despeja em mim toda a luz azul e limpa toda a treva. Arcanjo Miguel, que combateste as trevas, em nome de Deus, salva-me. Arcanjo Miguel, cuja balança pesa o bem e o mal, traz a justiça para a minha vida. Arcanjo Miguel, que encaminha os obsessores e vampiros, proteja-me. Arcanjo Miguel, que guarda os caminhos, abre-os para mim. Arcanjo Miguel, que à frente de suas legiões espanta todas as falanges do mal, envolva-me. Arcanjo Miguel, cuja espada fecha as portas do negativo, eu me coloco em tuas mãos. Arcanjo Miguel, leva-me para o caminho da luz e para minha libertação e salvação. Deus comigo, quem é contra mim? Ó guerreiro de Deus, Arcanjo Miguel, com a luz azul, me coloca numa grande bolha de luz e ninguém que não venha da luz, algo que não seja na luz, esta bola me protegerá. Deus comigo, quem é contra mim? Mantra de invocação de proteção. Para o cone. Desejo que você mentalize uma luz que vem do alto, na cor azul, azul cobalto. E esta luz, ela vem como se fosse um cone. Do alto de sua cabeça, ela se projeta para todo o seu corpo, formando um cone azul. E você está dentro dele. Protegido, protegida, totalmente amparado pela força de Arcanjo Miguel. Mentalize este mantra, ou melhor, se puder, verbalize este mantra comigo. Amada presença de Deus, eu sou em mim. Cobre e proteja meu ser com este cone. Liberta-me de todo mal físico, mental, emocional e espiritual. Purifica-me com a chama violeta. Purifica-me com o raio azul, libertando o meu templo para a vinda e ajuda de Deus. Que tudo que aqui estou mentalizando, invocando, direcionando Arcanjo Miguel, ele seja um intercessor junto a Deus. Eu desejo a proteção e que este cone agora é minha blindagem, meu escudo protetor. Você respirará fortemente para que você introduza estas energias dentro do seu corpo físico, mental, emocional e espiritual. E continue dentro deste cone. E faremos o comando a Arcanjo Miguel. Arcanjo Miguel, pela autoridade da chama trina em meu coração e em nome do eu sou o que eu sou, proteja-nos agora de tudo que for menos que a vontade de Deus. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo para que nos proteja. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo que proteja a minha família e meus amigos. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo para que proteja a minha casa. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo para que proteja o meu trabalho. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo para que proteja meus bens materiais. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel,
Eu te clamo para que proteja a minha espiritualidade e a minha expansão consciencial. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, eu te clamo para que proteja os meus pedidos que serão feitos agora. Mentalize 3 pedidos do fundo de seu coração. Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, projeta-nos com o poder de sua espada de raios azuis. Liberta-nos de todo mal. Liberta-nos agora de todas as negatividades. Porque eu expando a minha luz. Eu aceito o ser de luz que sou. Eu sou luz. Amém. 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 Amado Arcanjo Miguel, amado Arcanjo Miguel, amado Arcanjo Miguel, acende a sua luz aqui e agora e consome todo o mal, toda a negatividade, todo o poder nefasto, seja no ambiente em que me encontro, no meu lar, em tudo que for necessário, acende a sua luz. Amém, amém, amém. Apelo agora à grande proteção de Arcanjo Miguel e que venha a sua espada azul flamejante. Bem amada presença divina, eu sou em mim, bem amado Arcanjo Miguel. Encerrai-me em meu mundo e através do seu mundo, no meu círculo de proteção cósmico e que através da espada azul cobalto, afaste de mim todas as entidades, todo temperamento humano, toda substância física, mental, espiritual e emocional, toda a criação humana, bem como tudo o que houver em mim, contra mim, de forma negativa e como perigo ameaçador. Encerrai tudo. Dissolvei, desmagnetizai, neutralizai, transformai, substituindo-o agora pela chama cósmica da pureza, da harmonia, da perfeição, de qualquer forma, e assim mantende-a por toda a eternidade. Porque neste momento eu selo a minha condição, eu sou, sob proteção de Arcanjo Miguel e sua espada azul flamejante. São Miguel, São Miguel, São Miguel, Arcanjo de Deus iluminado. São Miguel Arcanjo, proteja, proteja, proteja com o poder da sua espada de raios azuis, impedindo a vinda do mal. Em nome de São Miguel, o mal é irreal e a sua aparição sem poder algum. Legiões de São Miguel à nossa frente, legiões de São Miguel atrás de nós. Legiões de São Miguel à nossa direita, legiões de São Miguel à nossa esquerda. Legiões de São Miguel acima de nós, legiões de São Miguel abaixo de nós. São Miguel, São Miguel, São Miguel, legiões do raio azul celeste. Com suas espadas e armaduras nos protejam aqui. Com suas espadas e armaduras nos protejam aqui. Com suas espadas e armaduras nos protejam aqui. Respire profundamente para que você possa sentir a força e a proteção de Arcanjo Miguel. Faremos agora o comando de luz para que Arcanjo Miguel instale toda a benfeitoria de proteção em sua vida. Amada e poderosa presença de Deus, eu sou em mim, em nome do meu eu superior, em nome de Alfa e Ômega, em nome do Espírito Santo e da Mãe do Mundo,
e pela autoridade da chamatrina em meu coração, irmanada com seus corações. Eu invoco aos amados Elohins do quarto raio, arcanjos do primeiro raio, São Miguel, São Miguel, São Miguel, que com suas legiões de anjos do raio azul, libertem os nossos quatro corpos inferiores, os nossos chakras, a nossa aura, das entidades, dos encarnados e desencarnados, dos espíritos malignos, das vibrações, das irradiações e das projeções negativas e nefastas que nos enviam e que temos a afinidade nos momentos de angústia, ódio, raiva, mágoas, ressentimentos, intolerâncias, invigilâncias, pessimismos, medos, vinganças, agressividades e inveja. Em nome do Cristo Cósmico, em nome do amado Arcanjo Miguel, eu ordeno que as forças do mal sejam cortadas com a espada flamejante de Arcanjo Miguel. Eu ordeno e eu determino para minha vida estes cortes. Peço que novamente você mentalize os seus três pedidos. Farei um breve intervalo e voltamos com a nossa oração de proteção para encerrarmos este ritual. Fica difícil achar uma saída para a sua empresa. Mas o maior jornal da Zona Leste tem a solução. Gazeta Penhense. A solução para a sua empresa. Anuncie 2647-7794. E harmônicos, damos continuidade a este ritual de proteção, defesa e prosperidade. Você mentalizou os seus três pedidos, seus três desejos. Foi totalmente cortadas as negatividades que estavam contigo. Creia nisso. Você precisa acreditar que a partir deste momento, algo muito importante acontece em sua vida. A sua mudança consciencial, seus pensamentos, suas atitudes, suas vibrações, que sem dúvida externalizarão através das suas atitudes e pensamentos renovados. Façamos agora invocações para atrair não só a proteção, como a abundância divina para a sua vida e encerraremos assim o nosso ritual e na sequência as nossas previsões para a semana com o tarô. Eu sou um ser iluminado. O universo abundante e perfeito sustenta minhas decisões e me apoia. Eu sou consciente de meu poder ilimitado de magnetizar, atrair, precipitar. Eu sou a utilização do poder da chama violeta em ação que a tudo transforma e movimenta. Arcanjo Miguel, nós vos pedimos para que mande luz, amado Miguel. Quero apenas enxergar o que possuo, mas também além das aparências. Não vos peço que elimine as minhas feridas. Quero apenas que você me conscientize daquilo que preciso me curar. Guarde agora junto a ti os meus pedidos e leve a Deus para que eu possa, através desta grande força que agora este raio me conduz, me manter e aguardar para que cada um deles sejam atendidos de acordo com o tempo divino, de acordo com o meu merecimento e a justiça divina. Eu vos invoco, Arcanjo Miguel, para que me conceda a abundância divina e a prosperidade material, a proteção em todos os sentidos da minha vida, mas principalmente a grande conexão contigo,
com seus amados anjos e também com o conselho divino cósmico. Eu aceito a minha condição do eu sou o que eu sou, na luz, hoje e sempre. Me defino luz. Muito obrigada, Arcanjo Miguel. Respire profundamente para que o seu cone, ele possa agora entrar para dentro de si, para o seu eu, e ele possa se ajustar em um dos seus corpos, em todo momento que você necessitar de proteção, este cone virá para fora, te protegendo hoje e sempre. É uma espécie de uma blindagem, embora existam os rituais, né, que nós trabalhamos para fornecer essa blindagem. E te convido, esta semana eu farei alguns rituais presenciais de Arcanjo Miguel. Um deles ensina exatamente isso, para que você tenha a sua blindagem de proteção. E também faremos rituais de abundância. Está lá no meu site à sua disposição. Um deles será no dia de Arcanjo Miguel, quinta-feira, dia 29, às 19h30, lá no Sol de Gaia. E também outro ritual na sexta-feira, às 15 horas, lá em São Caetano, na Nirvana. E esta semana, para você que gosta do trabalho de anjos, tem também a consultoria angelical, o atendimento com o tarô dos anjos e muito mais. Então, você poderá entrar em contato no meu site, que é o www.soldegaia.jx.com.br. Lá eu tenho minha agenda completíssima e você pode ligar também no 11-3482-6381. Alguma pergunta, Débora, antes de começar as nossas previsões? Não, Kátia, ainda não. Não? Só o Marcelo que desejou um bom programa para nós. Olha, mas eu tenho certeza que o programa está ótimo. Está sim. Muito bem. Muito. Espero que, além de ótimo, ele esteja sendo útil, né? Que a gente vai sentindo uma leseira, uma molezinha. Isto, sabe o que, que é, gente? Eu vou dizer, tá? Vocês nem precisam perguntar. É o óbvio. Nós estamos tão pesados com as mazelas, com tudo aquilo que nós carregamos nos nossos corpos, a gente não aguenta mais. Então, na hora que a gente relaxa e despeja um pouquinho dessas quantidades negativas, esses miasmas, tudo isso, nós realmente nos sentimos moles. Ou mesmo, que tal dizer, eu joguei tudo fora. Então, é como se você falasse assim, chega, cansei. Aí você senta e renova suas energias. Vocês vão ver que daqui a pouquinho vocês vão estar tudo ligadinho no 220. Garanto. É verdade. Essas orações são muito fortes mesmo, né? São sim, com certeza. Vamos para as nossas previsões? Vamos lá, Miriam. Então, deixa eu colocar aqui para alguns signos já. Bem embaralhadas. Vamos lá. Áries. Para este signo, esta semana promete grandes transformações e mudanças, principalmente você que está fazendo exames, que você está muito suscetível a algumas condições, principalmente emocionais. É necessário que você organize melhor seu tempo, sua vida, para que essas transformações não te atropelem, porque elas serão de dentro para fora e mexe demais com a sua saúde física, emocional e mental. E por que não dizer que na ordem espiritual já mexeu? Então, uma boa semana cheia de mudanças e transformações, arianos. Taurinos. Nós temos três cartas
fortíssimas para este signo, que fala de união, de possibilidades, de parceria, de boa conduta, de muitas forças integrativas. Por outro lado, você precisa ser um pouco menos volúvel. Não, você não vai sair testando as suas parcerias. Você não vai sair testando as pessoas com quem você convive. Você irá senti-las, observá-las, para que você possa garantir-se ainda mais dessas uniões, parcerias e possibilidades infinitas que o astral está te enviando. Agradeça, não teste, porque quem testa, um dia é testado. Geminianos. Para este signo, muita energia, muita luz, versatilidade, força interior. Eu acredito que este signo busca uma grande contemplação interior. Busca também as suas firmezas, o seu equilíbrio emocional. E este é um momento de atitude onde você consegue estabilizar através da força e da energia estas condições. Então, uma semana equilibrada, energética e muito positiva para vocês, signo Gêmeos. Muito bem. Agora nós vamos para Câncer. Este signo passará por algumas situações um pouco extremas. Que tal você não tomar nenhuma atitude que combine com este momento vibratório? Seja mais cauteloso, cautelosa nos assuntos onde você terá que dar a palavra final. Para que você não atropele situações e nem tome decisões precipitadas ou infundadas. Pense bem. De repente, se você ficar no seu cantinho observando, automaticamente a resposta virá em suas mãos. Ok? Então, com certeza, algumas coisas serão retiradas do seu caminho. Espero que sejam somente os espinhos e que fiquem as pétalas aveludadas das flores, das rosas. Para o signo de Leão, bem, as aberturas das portas aqui são muito fortes. Nós temos a carta da estrela, que fala da iluminação, de uma boa rota, de um bom conselho. É importante seguir a intuição, aquilo que vem de dentro. Grandes novidades dos assuntos ligados a trabalho e finanças. Esteja atento às novidades, esteja atento aos convites e tudo aquilo que vem de novas informações. Muito bem. Agora eu vou abrir para os outros signos. Prontinho. Librianos. Não, é virginianos. Retomei, virgem. Para o signo de virgem, olha só, esta semana nós temos grandes energias para você. E aqui a maior delas é a pureza, a intuição. Amanhã é um dia muito lindo. Um dia que você pode fazer o seu ritual de força. Então, canalize esta energia, virgem, dentro da energia de Cosme e Damião, para que você tenha um pouco mais de harmonia. Porque você está essa semana muito eletrizado, uma pessoa um pouco estressada, além do que deve. E você só vai conseguir chegar onde deve com pureza, com harmonia, com tranquilidade. Seja mais seu próprio amigo, ok? Muitos segredos serão revelados. Acenda uma vela rosa ou azul clara amanhã e ofereça a Cosme Damião pedindo essa docialidade. Libra. Aos librianos,
Nós temos caminhos abertos, estrutura, estabilidade, dignidade em seguir o caminho. Mas se você fica chorando leite derramado, aquilo que você já passou, pode esquecer. É muito importante você seguir à frente. Não olhe para trás, você perderá tempo. Então, é uma semana de grandes acontecimentos que vão pautar aí um caminho mais sereno, com segurança e estabilidade. Tá bem? Escorpião. Para o signo de Escorpião, eu digo assim: que tal você observar um pouco mais tudo aquilo que está ao seu redor? Muitas vezes você se enclausura, você fica preso aos seus próprios valores e esquece de que a vida se movimenta, outros pensamentos vêm, outras verdades acontecem e você está preso àquilo que é muito antigo. Mude um pouco para que você não seja tão radical e viva de tristezas ou viva de emoções que não são suas ou coisas que você nem chegou a partilhar, só observou. O momento é você fazer a sua história, plantar suas sementes, colher os frutos da sua própria vida, porque você sofre muito ainda pelos outros. E pior, coisas que às vezes você nem está envolvida e são dos outros, tá bem? Sagitário. Estas cartas revelam muita paz, muito conforto dentro de casa. Quem tem uma casa quer estar bem no seu lar. E este é um momento muito propício para a família, para o lar, para muitas coisas positivas. Aquilo que te faz bem. E também a construção do seu eu. Expulse as velhas máscaras. Despele, tire aquela sua armadura. Tudo aquilo que não te serve mais. Até mesmo a sua dualidade. Você hoje precisa ser honesto, sincero, para viver melhor consigo e com sua família. Vamos para o signo de Capricórnio. A carta da magia sugere para você, capricorniano, muita proteção, muita força interior, para que você termine essa semana dentro daquilo que você estabeleceu. As cartas falam que você hoje luta para ter em pé de igualdade aquilo que você acredita. Você está firme em seus propósitos. Você vai alcançá-los. Força, dignidade e muita proteção. Agora, vamos encerrar com os dois últimos signos aqui, ó. Aquário. Muito boas cartas para os aquarianos. Vitórias, alegrias. Estabeleça um convívio racional, né? Porque o aquariano, ele é bem emocional. É importante que ele traga um pouquinho da racionalidade, da ativação de certas coisas que ele de alguma forma esqueceu. Então, que tal você reagir para as coisas da vida e não ficar só sonhando, né? Porque o teu momento é de concretizações. Eu até vou te dar um conselho, se você me permite, que é uma coisa que eu não faço. Eu somente oriento, porque no tarô, cabe ao tarólogo orientar. Ao pai, o conselho. Então, aqui eu me coloco como uma grande conselheira. Que tal você parar de sofrer por aquilo que já aconteceu? Aconteceu, acabou. Bola pra frente. Olhe pra frente, visão expandida do todo. Você é muito inteligente para se deixar levar por qualquer coisa. Vitórias. Signo de peixe. Encerramos aqui com um baú de muitas novidades,
de grandes condições financeiras para este signo. Mas eu gostaria de fazer aqui um alerta. Muito cuidado com aqueles que se fingem amigos, que fogem na hora que você está sem nada. Então, os amigos que estão ao seu redor hoje na dificuldade, aqueles que devem permanecer quando você estiver bem. Aqueles que voltarem porque você ficou bem, pode cortar. Grandes mudanças no setor financeiro para você, signo de peixes. Boa sorte a todos. E eu acho que eu estou nos meus momentos finais. Temos perguntas ainda? Dá tempo? Tem sim, Katia. Então, é uma pergunta que veio por e-mail, tá? Tá. Então, a Libriana perguntou assim. Estou no meu inferno astral, mas muitas mudanças estão acontecendo, principalmente o que quero há muito tempo. Também estou decidindo largar o emprego. O momento é o ideal? Colocar aqui as cartas. E às vezes a gente sente que falta uma energia. Eu vou tirar mais uma. Tá certo? Muito bem. Ainda existe dentro de você a dúvida. A dúvida é aquilo que nós, por muito tempo, nós mantemos dentro da nossa rotina. E se torna o quê? Um mecanismo de apego. Então, o que você está sentindo é medos quanto ao futuro. Se vai faltar, se não. Na questão financeira. Abrir mão hoje de um sonho, eu não vejo. Eu vejo você realizando um sonho. Principalmente ligado à família. Né? A carta da casa representa isto. A estabilidade, o lar, a família. Então, você não está trocando, você está fazendo realmente grandes mudanças consideráveis, positivas e favoráveis. Eu só tenho um receio quanto a você, Libriana. Pense comigo, qual vai ser a próxima? Espero que não tenha. Agora você começa a viver melhor a sua vida e você trará para você novas energias. É muito importante você saber o que você quer fazer. Mas faça sentindo que aquilo é bom para você. Se não, mude mais ainda. Tá bom? Mas são muito benéficas. Esse estado de confusão, ele é relativamente normal. Porque é muito tempo considerando algo e agora você está colocando de lado. Então, o desapego é difícil para todo mundo. Tá certo? Mais alguma, Débora? Sim. Ela continua uma outra pergunta. Ela certo. Fala assim, minha filha é de aquário e tem dois pretendentes, os dois de virgem. São boas junções? Bem, primeiramente, para a nossa amiga Libriana, eu vou usar as minhas pesquisas, porque eu não sou astróloga, sou numeróloga. Se ela me perguntasse em números, seria mais fácil. Mas digamos assim, aquário e virgem, é isto, Débora? Sim. Nós vamos falar de acordo com as cartas. As cartas falam que os pretendentes são positivos. Esta combinação, ela é um pouco destoada. Por que eu digo isso? Porque o virginiano, ele traz um planeta muito fixo, né? Então, ele traz muita energia de terra. Aquariano é mais ar. Ele traz elementos diferenciados. Então, pode ter um choque, mas é muito bom o elemento terra para puxar o aquariano para a terra. Eu, por exemplo, sou aquariana com ascendente em virgem. Então, eu sei o paradoxo que isso cria dentro de mim. Imagine fora, numa relação que você tenha que estar ali convivendo com uma pessoa tão diferente. Porque o signo de aquário, ele faz de conta que é flexível. Quem é mais flexível aí, ou mais inteligente, é o aquariano, não flexível. Entende? Então, muitas vezes, ela contornará a situação para que ela consiga ali na frente o que ela deseja. Então, eu não sei se a pessoa é inteligente o suficiente para perceber.
pelas cartas, são pretendentes. Apenas. Por hora, pode passar por um namoro, alguma situação. Mas não sinto que estes é que ficarão. Quer dizer, é uma opção, né? Ela vai optar por um, mas ainda assim, não é a pessoa que provavelmente fique na vida dela, bem porque ela é bem jovenzinha ainda, não é? Muito bem, mas é positivo. Tem que curtir, tem que incentivar a filha somente a namorar. Com essa idade tem que estudar, construir, produzir. Mais alguma? Não, Katia, só essas. Muito bem. Então, acho que minhas considerações finais pelo horário, né? Então, eu comecei o meu programa homenageando o meu querido convidado, que é Arcanjo Miguel, tá? E eu vou encerrar este programa, minha homenagem a São Cosme, São Damião, a toda a corrente dos Ibejis e Erês, para que eles possam levar a sua vida à luz, à docialidade, à meiguice, à ternura, à inocência controlada e não manipulada, mas principalmente que leve ao seu coração amor pelo todo, porque a criança, ela tem esperança, a criança, ela tem a docialidade pela vida. Então, ela acredita, ela confia, ela tem certeza que a vida é tudo de bom. E eu desejo a você que você refaça esses pensamentos e creia, viver vale muito a pena. Eu espero você na próxima semana com um novo convidado ou uma convidada. Eu já sei quem é. Mas não vou contar, mas o tema é maravilhoso. Que tal nós falarmos com algumas pinceladinhas de mediunidade, falar sobre esse tema? Mas vai ser muito importante, porque nós vamos captar uma energia para tratar um tema dentro da mediunidade. Muito legal esta pessoa que eu trarei aqui na semana que vem. E te espero às 17 horas aqui no www.tvspl.com.br, no programa Sol de Gaia, e conheça um pouco mais do meu trabalho, tá bom? Lá no meu site, soldegaia.jex.com.br. Muito obrigada. Assista quantas vezes você quiser este programa, para que no domingo, às 10 horas da manhã, você acenda a sua vela azul. Acenda sim, caso você não faça isso no dia 29, e todo primeiro domingo do mês, receba Arcanjo Miguel em sua casa, ok? Muito obrigada, fique com Deus, com as energias dos amados arcanjos. Que assim seja.